Lola, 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 ay, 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 ela tá comendo tudo embaixo. Eu que tô na minha mão. Tá na minha mão. Oh, para. Aspirador. Espera. Nossa, ainda bem que eu segurei, ia cair no chão. Ah, eu tô só assim, eu sou conversador também. Mãe, eu tô com dor de barco. Vou levar no banheiro, mas é contigo? Sai daí! Vamos lá? Aqui não, vamos. Mas ela fica te olhando, não. Vamos lá? Não! Achei imagens só. O amendoim. Cortou tudo de mão? Eu comi um amendoim. Já tô com dorzinha? Aham. Oh, a mãe da lá? Vamos? A Ludmilla que se transformou? A Ludmilla? Nossa, ela é ela mesmo. Você quer ver a mão dos caras de conversa? Eu vou me desculpar sozinha. Eu aqui, né? Agora a Ludmilla. É aquela lá? É. Dá pra ver pelos olhos. Ai. Vai passar o dia dos namorados que eu venho comemorar. O namoro com a ela... mudança. É um chocolate. É, né? Também amendoim de chocolate. Olha isso daqui. Olha isso daqui. Ah. Gostoso. Nossa. Olha. Eu pedi o ketchup. Eu tô filmando a tua boca. Nossa. Ela vai falar com a tua família? Nossa, é isso. Só você e... Se eu comer mais um, será que eu vou me dar um pedido? É, vai dar dois bolinhos se tu quiser ir no banheirinho. Vai lá que a mamãe vai contigo. A mamãe vai te contigo, né? Então tu vai ficar com ela. Vamos lá, vai lá. Não vou falar pra ninguém. Vai lá. Não? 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 Então fica aí com a barriga aí de cocô. Olha isso daqui, é um amendoim de chocolate. Nossa, olha o papo dela. Um amendoim de chocolate. Maquiagem.